Espíritu Santo, use as palavras que eu necessito usar e não consigo. Deus está falando com alguém aqui. Me ajude nas minhas fraquezas. Não sei como devo pedir. Espírito Santo, vem interceder por mim. Todas as coisas cooperam para o bem, para aquele que ama a ti. Espírito Santo, vem orar. Levante a mão, cante assim. Calas, pode chorar.